Ai, Flox, se não fosse você, eu tava ferrado, né? Porque aqueles lá que eu achavam ser meus amigos, eles só ligam pro ratão. É, e pelo jeito agora estão ligando pro coelhão, olha aqui. Que é o coelhão? Como assim coelhão? Ah, Wolf, o que você já pegou outro bicho, cara? Isso daqui é o coelhão, Resende. Wolf, deixa eu brincar um pouquinho. Cuidado, que ele tá machucado. Coelhão! Tô. Aí, deixa eu pegar. Gente, vocês podem fazer um pouco menos de barulho? Eu tô meio que machucado aqui, eu quase que fui... A gente tá brincando com o coelhão. É, por favor, né? Eu quase conheci a morte. Para com isso. Rosane, qual é o teu problema com os nossos animais de estimação? Qual é o problema? Eu quase morri! Eu posso ter um pouco de descanso? Ninguém liga! Deixa o coelhão. Puxa a perna dele. Puxa a perna dele. Puxa a perna dele. Tá, não, tá, vamos tá, pra lá. Saiu daqui. Ai, ai! Sai daqui, Wolf. Caramba! Pega o coelhão. Larga o coelho na perna do Resende. Para. Flox, tira eles daqui, por favor. Vai pra lá. Sai daqui. Ah, olha esse daqui, coelho pulando na minha cara, meu. Vamos, coelhão. Não se mistura com essa gentalha. Sai, Flox! Sai, Flox. Joga esse coelho longe. Coelho chato. Deixa eu ter o meu momento! Deixa eu ter o meu momento! Vamos deixar o Ó, olha só, eu tenho algumas coisas pra te falar. Tipo, mesmo depois de tudo que aconteceu, você ainda tá aqui. E isso... Ok, você acha que eu não tô te vendo aí? Oi? Não, eu tô procurando uma formiga aqui. Uma formigona? Pode continuar, é. Por favor, saia daí! Ok, sério. Continuando. É, bom. Nossa, eu nem consigo mexer minha cabeça direito. Ai, não, tô não com se um pouco mexe, você tá machucado. Tá. Bom, enfim. Quando aconteceu tudo isso, eu achei que você iria ficar, tipo, super bravo e nem iria lá me ver. Mas, tipo, Wolf, você acha que eu não tô te vendo aí? Tipo. É sério. E você foi lá ainda me ajudar quando eu tava prestes a pular da ponte. E se não tivesse aquele ratão, né? Nada disso teria acontecido. Mas não era pra isso ter acontecido mesmo. Apesar de tudo, eu ainda gosto de você. Ai, ai. Só que agora, nem andar eu consigo. Imagina, ter um namorado bundão igual eu. Ah, para com isso. Você tá machucado, não fala assim. É, e não culpa foi culpa, culpa sua. Foi culpa do ratão. Culpa do Wolf. Culpa sua, ele morreu! Sério isso? Ainda com isso? Sai fora, ô chifrão! Mas tipo assim... É, eu vou contar um negócio que aconteceu lá, no céu. Gente, que é isso? Tá virando um reality show aqui, meu? Pelo amor de Deus, tá todo mundo vendo essas coisas aqui? Eu tô expondo meu coração. Ô, Bibi, tá achando que é o quê? Nossa, ela quase caiu em cima de perna. Desculpa. Quase que ela pisa na minha cara aqui. Bom... Eu tava tentando pegar um ângulo bom da câmera. Ah, ótimo. Meu, sério, tá virando show isso aqui. Tá virando show. É, olha só... E aí, quando eu tava lá no céu já... Porque você sabe, né? Eu quase morri. Aí eu tava lá no céu, aí tipo, encontrei um monte de gente... E você me deu seu coração. Eu dei. Alguém peidou. Não fui eu. Alguém peidou, eu ouvi. Desculpa. Caraca, cara. Ai. Tá. E aí, tipo, você me deu seu coração. Aí eu sabia que você ia querer voltar a falar comigo, sabia? Coelhão. Mesmo? Aconteceu tudo isso lá no céu. Aconteceu tudo isso lá no céu. Foi bem estranho, mas foi legal. Tá olhando o que, Wolf? Nada. Sai da minha frente. Você quase me matou, sua anta. Olha, a única coisa que eu quero fazer... E eu vou fazer isso sentado. Não... Ai... Não Cuidado. Deitado. Calma. Calma. Que você colocou? Ai, eu odeio esse Wolf. Calma aí. Agora ele deixou um brinquedinho pra você. Calma aí. Ai! Ai, ok. Dado. Consegui. Ah... Ai, tá doendo. Ai, tá doendo. Não, mas fica assim. Não. Eu sou capaz disso. Você vai se machucar mais. Para. Vai.
Ok. Consegui. Tá tranquila. Tá favorável. Favorável. Agora, eu queria te agradecer por tudo, tá bom, Flox? Por tudo mesmo. Desde... sei lá, ter dado atenção pra mim desde o começo até... Por que você tá filmando isso? Ô, Bibi, vem cá. Tem que registrar o momento. Toca aqui uma música pra eles, ó. Ah, ó, eu desisto. Eu vou voltar a dormir. Boa noite. Acorda, Rezende viu que lá naquela coisa no buraco caiu. Continua, Poker. Ele matou o ratão. Coitadinho dele. Ele foi pro saco e todo enterrado. Culpa do Rezende. Ai, por que vocês me deram um banjo, galera? Ué, vem com a gente. Ai, tá bom, vai. Calma aí. Vai. Isolados, isolados. Vai, Pock. Sério, galera. Nossa, obrigado por vocês estarem comigo juntos. Tá bom, agora é hora do seu remédio, tá bom? Remédio? Como assim remédio? Pra você melhorar, ué. Você tá com a perna quebrada. Tá, tomei. Cadê o coelhão? Ai, que coisa ruim. Mas tem que ser ruim pra melhorar. Credo. Bom, enfim, galera. Eu queria agradecer por vocês sempre ficarem juntos comigo, tá bom? Mesmo o Wolf sendo um burro, eu ainda gosto de você, Tetão. Porque eu sou burro. Porque você tem um chifre. Eu também tenho, não sou burro, não. E porque... não, imagina. Você jogou o rato em mim, Wolf. Você quase me matou. Não pegou meu rato. Tá bom, vamos fazer o seguinte. Nunca mais comentamos sobre o ratão? Ah, não. Pode ser? Pode ser? Esqueci o ratão das nossas memórias. E galera, ovelha, você não foi convidada pra festa. Sai daqui. Não bate na ovelhona. É, coitado. Eles não gostam de bicho, vocês já notaram? Eu queria só perguntar um negócio pra vocês. Onde vocês pegaram esse piano? Essa é a obra do Wolf. Ah, o Wolf... eu acho que ele anda, sei lá. No mesmo lugar que eu peguei essa arma. A gente fez aqui agora, sabe? Que é só de madeira. Olha esse trombone. Gente. Olha aqui, ó. Olha meu violino. Olha minha arma. Olha meu banjo. Olha aqui, ó. Olha um ursinho pra você. Ah, obrigado. Pô, que eu acho que eu vou tirar a perna do Rezende. Não, não é pra tirar na perna de ninguém. Para. Não vai tirar, não. Isso, para tudo, tá bom? Olha só, eu só quero uma coisa. Eu quero que a gente encontre a cura pra Phlox logo. Tá bom? Ela já tá curada. Não, ela tá com a orelha ainda e a asa que atrapalha ela. A gente vai encontrar essa cura sim, tá bom? Nossa, eu já achava que era natural. Pera, eu esqueci de alimentar. Eu esqueci de alimentar a Phlox. Pega essa comida, Phlox. Não, para com isso. De galinha. Para com isso, chifrão. Tá bom. Rezende. Como é que você tá andando? Senta. Rezende. Ah, é que... eu guardei uma coisa pra você. O quê? Seu taco de beisebol. O meu taco! Caraca, cara! Você guardou mesmo, é nóis! Mesmo você matando o ratão, você merece, tá? Nossa, merece uma música! Nossa. Que música? Vai, Bibi, puxa vai, uma Bibi, música. É. Ah. Vai que eu vou ficar tirando pra cima, vai. Eu vou dormir aqui, ó. Cuidado, vai ter bala perdida. Cuidado, deixa, eu vou voltar pera, a dormir. Wolf, já tem gente machucada. Vou voltar a deitar. Eu vou deitar, deitar. Ai, ai. Ó, vou... fiquem quietos. Sai daí de cima da minha perna! Caramba, ai! Não brinca de pular o Rezende, pô. Não, para! Meu Deus, gente, pelo amor de Deus. Para com isso, chega, acabou. Ai! Eu pulo mais lá, mais alto. Vamos brincar de jogar o piano pro lado pro outro? Para, gente, por favor! Vai, Wolf. Vai do outro lado. Não adianta. Pega. Eu não sei o que acontece.
Eu não sei o que acontece com esses idiotas aí. Ai, ai. Galera, pra comemorar que eu tô vivo, eu queria cantar uma música pra vocês. Mas eu queria que vocês me acompanhassem. Eu queria que vocês me acompanhassem. Vai, então. A voz funda assim. Vou gravar, Recente, vai. Vamos lá, vamos lá. Eu vou tocar o violão. Vai, violão. Oi. Violão, calma. Tô tentando aqui tocar o violão. Aê, isso aí, ó, legal. Vai, violão, vai, violão. Jingle bell, jingle bell, acabou o papel. Não faz mal, não faz mal, limpa com o jornal. Olha eu com boné, olha eu com boné. Tá velho, velho pra chuchu. Como eu vou limpar o bumbum.